E vocês acompanham agora, especialmente aqui no RAI, uma grande novidade da Isabela Yenes, que traz aqui para o Shopping Catuaí uma bicicleta, mas é uma bicicleta vintage, cheia de brigadeiro, né, Isabela? Isso, Paula. Bom, nós trouxemos uma ideia da Food Bike para dentro do shopping. Né? É um triciclo totalmente adaptado aos nossos produtos. Que daí aqui nós servimos principalmente os brigadeiros de colher, né? E os nossos chocolates, os produtos que nós temos para presente. E agora especial de Natal também. Então, quer dizer, é como se fosse um sorvete, né? A gente pega o copinho, né, se serve e come de colher. Que delícia! E quantos sabores você tem aqui? Isso. Aqui eu trago 4 sabores e eu vou mudando esses sabores. Então, não são os mesmos todos os dias. Sim. Daí, hoje mesmo eu tenho aqui brigadeiro de farinha láctea, brigadeiro tradicional, brigadeiro de pistache, brigadeiro branco. E as coberturas. E as coberturas, isso. Daí no potinho a pessoa pode escolher 2 sabores de brigadeiro e também colocar as coberturas que preferir. Então, e tem, pelo que eu estou vendo aqui, já tem um presente de Natal e já tem algumas lembrancinhas de Natal também. Isso, nós trouxemos agora dezembro, né? Então, os panetones, que nós fazemos também, tem com chocolate belga, vários recheios. E as lembrancinhas, tem pirulito decorado de chocolate belga, tenho bolachinhas decoradas, bolachas natalinas com açúcar e canela... cone com crocante belga, que é um chocolate nosso que sai bastante, né? Os clientes já conhecem. Então veio tudo pra cá. E todos os chocolates que nós usamos aqui na bike é tudo com chocolate belga. Que é uma tradição sua, né? E importante falar que ela tá nesse corner super importante, que é o corner dos restaurantes aqui no Shopping Catuaí, todos os dias. Não vai ser só Natal, vocês continuam aqui nesse lugar super charmoso do Catuaí. Isso, nós continuamos agora servindo os brigadeiros e os produtos de Natal, e depois que passar o Natal nós continuamos aqui sim. Então, eu falei dos potinhos, né? Mas você também tem a opção da colher. Quem quer comer só uma colherada de brigadeiro, é possível? Isso, é possível também. Tem a colher, escolhe o sabor, nós damos uma colherada ali no brigadeiro, coloca a cobertura e a pessoa come uma colher de brigadeiro. Que delícia! Mas no seu ateliê também você continua com todas aquelas delícias de Natal. Todos os presentes, os chocolates, que são chocolates belgas, com tudo aquilo que você faz normalmente para Natal. Isso, no ateliê nós temos o showroom montado, né? Então com todos os produtos, panetones, pirulitos, caixas com trufas decoradas... bolachinhas decoradas, a linha de presente com crocante belga também, né? Então nós temos tudo lá no ateliê, além das festas que nós estamos atendendo também. Isabela, mas me fala mais um pouco de tudo que você leva para as festas e como que você trabalha com festas. Isso, Paula, nós atendemos desde pequenas festas, pequenos aniversários, batizados, até grandes casamentos ou confraternizações, né? Então, assim, nós temos a nossa linha de doces, que vai desde os tradicionais, brigadeiro, beijinho, até os doces mais finos, né? E trabalhamos também com a montagem de mesa nessas festas. Nós temos as pratarias, porcelana. Você já leva tudo e faz a montagem daquelas mesas bem elaboradas. Isso, fazemos sim. E os panetones que normalmente você tem no ateliê, este ano você está trazendo aqui para a bike, né? E são vários recheios. Isso, nós temos vários recheios. Nós temos os trufados com chocolate nacional, né? Tem o trufa tradicional, trufa branca, mesclada, com creme de avelã, né? E também tem o creme de damasco com nozes, que é bem pedido, né? Pelas frutas secas agora no final do ano. E também os recheados com chocolate belga, os trufados. Daí eu tenho também o trufado mesclado com doce de leite, que sai muito, com creme de avelã. E uma novidade esse ano também, que é o panetone recheado com brigadeiro de churros. Ai, que delícia! Como que é? Ele é um panetone recheado com o brigadeiro, de açúcar e canela, com doce de leite. E o panetone, daí dá pra fazer no panetone com frutinhas ou no chocotone. E você continua com o seu ateliê ali perto do Mercado Shangri-La? Isso, continua no mesmo endereço, na Avenida Pandiaca Lojas 37, pertinho do McDonald's ali, né? E agora aqui no Shopping Catuaí também. E aqui no Shopping Catuaí, com essa grande novidade, que é essa bike vintage, nessa madeira linda, mas cheia de brigadeiros, né? Brigadeiros que a gente pode se deliciar aqui, são brigadeiros gourmets,
E nessa praça de alimentação aqui, a gente já almoça ou janta aqui no Shopping Catuaí e de sobremesa esses brigadeiros da Isabela. Parabéns pela iniciativa, parabéns por essa grande ideia. Obrigada, Paulo. Eu que agradeço e convido todo mundo a vir conhecer a nossa bike aqui no Catuaí.